foge. Você tá improvisando, não é? Sim. Sim, tô. Eu, na verdade, não achei que ia chegar tão longe. Acho que gostei mais do cochilo no Ártico. Sim. Tony, cadê todo mundo? Que lugar é esse? Olha, a gente tá no espaço. Meu Deus. Você não estava brincando? Não.
É igual andar de bicicleta? Acho que sim. Temos que descer. Pronto para pular? Tony, o que está acontecendo? Bom, é uma longa história. Por quanto tempo eu? Ah, uns 5 anos. O que pro seu padrão é só uma soneca. Acho que as pessoas gostam que eu fique frio. Viu? Já tá fazendo piada. Piada ruim. Mas pra você, isso é o normal. Rogers, o que é isso? Não nos deixe ainda. Mônica, quanto tempo! Adivinha quem eu acabei de encontrar na sua base espacial ultra secreta? Acho que o Terleton não deve ter curtido a ideia de usar sangue de super-herói para substituir super-heróis. Eu cuido desses detalhes. Pare o que está fazendo. Agora. Só um minutinho. O George não está sabendo de nada disso, né? E nunca saberá. Sequência de autodestruição anunciada. Ih, acho que ela ficou brava. Hora de dar o fora. Tony! Tô indo. Certo, consegui. Vamos! Que droga é essa? Ah, deixa os robôs assassinos pra lá. Rápido! Abre isso! Tô tentando. Você é exigente demais pra um cara morto. Vou ter que usar força bruta nessa coisa. Por que não fez isso desde o começo? Me ajuda aqui! Pega o outro lado. Quase! Tony! Temos companhia! Não dá tempo de lutar! Vamos indo! Cuidado! Ah, droga! Cuidado com o vidro, capitão. Não vai segurar o seu peso. O pessoal vem atrás de mim. Quase lá, capitão. Ah!
Quase lá, capitão! Quase lá, capitão! Quase lá, capitão! Vai! Tony, vamos! Já vai! Só preciso de mais tempo! Perdi os motores. Tony! Vamos. Deu certo. Merda. Droga. Droga, não. Bom, pelo menos não vamos morrer num globo da morte em chamas. E a notícia ruim? A gente vai acabar morrendo sufocado. Ah, pelo menos a vista é bonita. É mesmo. Droga. Foi por pouco. Bom, já que a gente vai morrer, você não tem suas últimas palavras? Suas piadas. Eu não entendo elas. Ah, eu sei. Eu li seu diário. Por que destruiu o reator? Muita gente morreu. Tony, tinha alguma coisa enterrada no fundo da baía. Alguma coisa ligada ao reator tentando chegar na superfície o tempo todo. O terremoto? Eu tinha que fazer algo. Toda a falha de San Andreas ia explodir. O mar ia invadir a cidade. Milhões podiam ter morrido. Nunca duvidei de você. Só tinha que te ouvir. O que é isso? Ora, olhem só vocês. Sempre serei eu a salvar o dia? Era o que eu esperaria do Deus do Trovão. E aí, Thor? Bem-vindo de volta, capitão. Essa era a sua fórmula regenerativa. George? Por quanto tempo eu fui sua cobaia? Eu sabia que reagiria assim. Prefere morrer do que precisar de algo deles. Eu confiei em você. Eu salvei você. Você pode controlar máquinas com a mente. Pense em todas as... Você me infectou com o sangue dele. Eu podia ter morrido. Mas não morreu. Lembre-se do nosso sonho, George.
Como você pode me transformar em um deles? Tornei você mais forte. Você tirou minha esperança. E agora vou lhe dar as mesmas chances que eu tive. O que você fez? Vou livrar a Terra dos superpoderes. Mesmo que seja no fim. Olá, velho amigo. Como é bom te ver. Escuta, se eu soubesse que estava vivo, que fizeram você... Não foi culpa sua. O Tarleton nem sabia que a Mônica estava comigo. Que? O dia... O ataque. A Mônica contratou o Taskmaster para roubar o cristal de Rigen. O pessoal dele ativou os protocolos de segurança. Iniciaram o piloto automático do Quimera. Mas aquela coisa na Bahia, ninguém esperava. O sinal de calor. Deve ter sido isso que causou o terremoto. O que foi isso? Eu não sei. Nete, eu não... Eu não paro de pensar. Se eu não tivesse... toda aquela gente... Não. Aquilo não foi culpa sua. Aquela nave jamais deveria estar no ar. Eu teria feito a mesma coisa. Você está vivo? Ai, eu sabia. Desculpa. Vamos lá. Vocês têm que ver isso. Quando digo que te ver, acalma os nervos. Obrigado, Jarvis. É bom estar de volta. Desde o incidente com o Quimera em Manhattan, a situação tornou-se grave. Creio que a AIM usará esta oportunidade para intensificar a perseguição a todos os inumanos. Não vamos deixar. O mundo ainda precisa dos Avengers mais do que nunca. Estamos nos preparando para o confronto final contra a AIM. Concluí minha análise dos planos do Sr. Stark para equipar os Avengers para essa batalha. E precisaremos de materiais especiais para isso. Obrigado, Jarvis. Hora de nos prepararmos para a luta. Vamos ver do que precisamos. Excelente, senhor. Como parte do processo, seria boa ideia ajudar nossos aliados. A Comandante Hill e o Dr. Pym relatam dificuldades para coordenar os preparativos devido ao controle draconiano da AIM sobre as redes de comunicação. Como posso ajudar? Eles precisam destruir a central de comunicação principal da AIM para reunir toda a resistência. Vamos ajudá-los então, velho amigo. Falando de comunicações... Relatos de Thor Odinson, trabalhando com antigos cientistas da AIM em uma parte remota da Escandinávia, começaram a aparecer nos noticiários. Pode ser parte da campanha da AIM contra os Avengers, mas temos que investigar. Concordo. Chame o Thor assim que possível.
É ótimo ver essa belezinha no ar de novo. Ei, Avenger, tenho um trabalho para você. A gente precisa muito da sua ajuda. O que acha? Você está ajudando a gente a vencer essa luta contra a IEM. Valeu. Um pouco mais velho. Só não sei se estou mais sábio. Tenho que instalar isso. Estou meio fora de forma. Ah, minha velha enciclopédia. Ainda não me acostumei com essa tal de internet. Você ficaria orgulhosa da Shield. Queria que você pudesse ver isso. Ah. Bem melhor do que aquela câmara criogênica. América. Nossa. Tá legal. Eu nunca, nunca achei que ia trabalhar com você. Posso falar isso de novo? Eu sou só um cara normal do Brooklyn. Ah, legal. Só um Capitão América normal. Eu queria agradecer. Pelo quê? Bom, me parece que você é o motivo dos Avengers terem voltado. E de eu estar aqui nesse momento, então, queria agradecer você por isso. Claro. Quer dizer, é um prazer. É fazer os Avengers irem avante. De nada. Então, está pronta? Quer dizer, não. Quase. Esse sentimento nunca vai embora. Você só tem que confiar em si mesma. E saber que tem nosso apoio quando precisar. Valeu.
Tem muita coisa que eu preciso saber. Todo o centro-oeste do país nesta manhã. Com os Avengers na ativa novamente, muitos têm olhado... Os bravos heróis ainda desejam falar comigo? Ah, mas que olho bom você tem! Agora não preciso me preocupar com você. Você nunca estará só com isso ao seu lado. E assim você fez sua escolha. Que ela lhe sirva bem. Que nossos caminhos se cruzem novamente no futuro. Me traz um cafezinho e dá uma olhada nos meus produtos. Será ótimo lutar ao seu lado novamente, Capitão. Digo o mesmo, amigo. Os Avengers ficaram separados por muito tempo. Hora de fazer jus a esse símbolo. Nos afastamos por tempo demais. Foi aqui que Mônica revelou minha localização. Qual é o plano dela? Bom dia, viajante. Venha examinar minhas mercadorias.
Talvez o Thor me ajude a decorar. É, tudo limpo e calmo como sempre foi. Bruce, como você está? Eu passei por poucas e boas por um tempo, mas a Kamala me ajudou a sair desse turbilhão. Quero muito conhecê-la melhor. Ela é das boas, Cap. Talvez uma das melhores. Seja bem-vindo, Cap. É bom estar aqui, Bruce. É bom voltar para casa. Resgate, hein? O George deve estar perdendo a linha agora que você voltou ativa. Ele vai ficar imprevisível. Temos que nos preparar para qualquer coisa. Como vocês conseguiram se acertar depois de tantos anos? Sinceramente, agradeça a Kamala. Ela acreditou na gente mesmo quando a gente não acreditava. Ela deve ser especial. Você e o Bruce podem ser bem teimosos.
Pode ir passando. Iria mais rápido se você ajudasse. Senhor, a SHIELD interceptou uma conversa um tanto bizarra em uma antiga frequência da AIM. Já vi muitas coisas que os mortais considerariam bizarras. O protótipo está pronto, meu senhor. Fez muito bem, súdita leal. É a minha voz. Reúna os despertados e vamos começar. Que artimanha é esta? Isto não pode continuar assim. Partimos imediatamente. Temos que descobrir quem são os despertados e o que o protótipo deles faz. E não nos esqueçamos do farsante que está me imitando. E mal. Achei bastante parecido. Não era, não. Você não ficou lisonjeado?
Bom, eu acho que não é só falsidade ideológica que está rolando aqui. A mensagem veio desta floresta. Os registros mostram que há uma base da AIM desativada aqui. E mesmo assim os edifícios permanecem. Esse não é o protocolo da AIM. Normalmente eles limpam tudo. O mistério se aprofunda. Começo a suspeitar que a AIM nunca deixou este lugar. Eu não tenho tanta certeza. Não é do feitio deles. De qualquer forma, vamos até o local da chamada. O ponto de origem da chamada está próximo. Concordo. Até mesmo o ar fede a magia negra. Nós triunfaremos sobre tudo! Monumento deturpado, dedicado a mim e ao caminho para casa, o que quer que isso seja. Tá, vamos dar uma olhada. Com cuidado. A IM simplesmente abandonou tudo quando saiu, pelo visto. Assim parece, mas algo permaneceu. Uma armadilha! Jade! Escanearei o monumento para obter respostas. Yeah.
parece também ser um transmissor. É por isso que identificamos ele como a fonte de chamada. De fato, está ligado a uma estrutura próxima que começou a emitir estranhas leituras de energia. Então nossa missão é clara. Com certeza nosso impostor e a tal máquina estão lá dentro. Vamos dar uma olhada. A estrutura está fechada, mas devo conseguir passar pelos controles da porta principal. Os despertados parecem familiares para vocês também? Sim. Ou fazem parte da IEM ou são algum tipo de ala radical. As leituras estranhas de energia estão mais fortes, o que é uma má notícia. Entendido. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Nós os derrotaremos! Procure um baú com recursos especiais aí perto. Destrua o nosso Deus! Como ousa? Eu sou o verdadeiro Thor! Não creio que esses despertados possam ser convencidos, senhor. Aqui? Isso faz bobo, leva só. Quantos despertados estão presentes? Suspeito que muitos. Provavelmente foram enfeitiçados. Aí está a entrada. Tô meio triste que acabou. Armadilha. Destruir os transformadores próximos deve contornar os sistemas de segurança e permitir o acesso. Compras! Ah, cara, isso é...
Valeu mesmo. Só mais dois agora. Veja minha fúria. Santuário! Charlatão! Sou eu, o verdadeiro Deus do Trovão! Em frente!